há uma tendência cada vez mais crescente de uso ou a prática de determinados crimes através da internet, através de meios informáticos. Daí que acreditamos que esta formação é precisa, acaba mesmo sendo útil para a magistratura, quer do Ministério Público, assim como o Judicial, para que os aplicadores da lei compreendam como é que esses crimes podem ser investigados, como reunir a prova digital para efeitos mesmo da acusação, assim como para a sentença. Foi uma formação de grande relevância para o nosso contexto. Estamos num contexto em que tivemos a introdução de artigos sobre como obter a prova digital. E a formação visou exatamente isso. We are quite impressed by the nature and the extent of work that these magistrates are doing to counter cybercrime. The participants were very engaged and interested. We had a very challenging discussion, and we are pretty sure that if we continue that way, Mozambique will be one of the main countries that has a very good cybercrime investigation and digital evidence management procedures.